Salve, salve família da hora, meu nome é o Wender, sou da Trip Skate Shop e hoje a gente vai apresentar para vocês um modelinho novo que acabou de chegar, o queridinho da Nike para 2021, é o Dunk VX1000. Se liga só família nesse modelinho, é um modelo que a gente não estava esperando muito aqui no Brasil, ele foi primeiro dos containers para Europa, para Ásia e acabou caindo no Brasil e olha onde, né, na Trip Skate Shop. Só lembrando também que a linha Dunk agora ela foi mais regrada, assim dizer. Não vai ser mais todas as skate shops que vão poder trabalhar com ela. E nós somos uma das privilegiadas e as exclusivas. E cara, tem muita coisa ainda para chegar. Esse modelinho ele foi inspirado nas câmeras da Sony VX1000 da década de 1990, muito usada pelos videomakers de skate. E até hoje é muito cobiçada por conta da sua história e tudo mais. Família, é um modelo muito louco. O tênis ele traz todos os botões da câmera, aqui ó, gravado em todas as partes do tênis. É uma linha, cara, excepcional. Vou mostrar um pouco pra vocês agora. Olha todas as escritas dele, cara, é muito lindo o tênis, muito, muito lindo. E é exclusivo, todas as numerações dele, a grade dele é toda exclusiva, o modelo em si é exclusivo. Olha só, a parte de dentro dele vem com um detalhezinho 01. Olha a sola dele também, ó, vem com o botãozinho do REC. Olha só a parte da frente. E vai sair o sorteio na pré-venda dele nas nossas redes sociais, no nosso site também. Família, é isso, fica ligado. É uma das novidades que a Trip Skate Shop traz para vocês hoje. Acompanha lá, pega o teu número. Fique esperando que vai chegar, ó. Tem um estoquezinho esperando vocês. Valeu, família. Trip Skate Shop com as melhores novidades. Valeu, nóis.